Pois bem, galerinha, tranquilidade. Então, nosso último vídeo de Resident Evil 5 Speedrun, pelas minhas contas, não deu nem 1h40 de game, foi bem rapidinho mesmo. Apesar de mim, em alguns momentos, ter esquecido que eu estava fazendo Speedrun e matando todos os caras, pegando alguns itens. Me desculpem por isso, por eu ser um pouquinho lerdo, mas não importa. Gostaria de agradecer a todo mundo que veio me acompanhando. Desde os tempos de Dead Space, a galera que vem se inscrevendo no meu canal, se não me engano, eu tô com 320 inscritos. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu, isso é bastante importante. Eleva a autoestima do detonadista e ele vê que o trabalho dele está sendo bem reproduzido por aí. Queria mandar um abraço especial pro meu amigo Kira, pro meu amigo Nathan também, a toda a galerinha lá do Blog Game Vice Consoles, e também até queria pedir desculpa, galera, por estar um pouquinho meio afastado de todo mundo. Eu comecei a trabalhar, eu sempre respondi a galera no MSN, no YouTube, e agora eu tô ficando um pouquinho sem tempo. Tô trabalhando à noite, tô dormindo à tarde. Espero que vocês entendam isso, beleza, galera? Então, novamente, muito obrigado, agradeço bastante. Aguardem o próximo detonado. Só lembrando que o próximo detonado eu só irei iniciar após o término do Resident Evil 4. Não vai demorar muito também. Bem provavelmente vai ser o Batman Arkham Asylum. Não sei se a pronúncia é certa. Eu sei falar português. Aliás, mal falo português, quem dera falar inglês. Mas não tem problema também. Então, um abraço, galera. Não vou dizer. Não vou tentar dizer meu nome nesse vídeo. Quem sabe no próximo eu diga. Então, um abraço, Portimão, pegadinha na bunda, tapinha na cabeça e fique com Deus, claro, quem acreditar nele. Vou colocar uma musiquinha de fundo, galera, só pra não ficar nessa chatice das letras toda a vida. Então, um abraço. Você não é mais a mesma. Você mudou pra valer. E o sorriso de seus lábios manterei. Eu sinto um frio que vem do seu coração, mesmo nesse sol de verão. Apenas um suspiro e um olhar perdido. Porque as coisas são assim. Estamos perto um do outro, mas você está longe de mim. É tão fácil, mas é impossível dizer. Foi o tempo que tomou suas palavras. E hoje você parece uma boneca de cera, com sua cara triste, não sente os pingos da chuva. Em minha presença, sente também. Seu imenso vazio seja tomado pela vontade de criar e viver.
Obrigado. Valeu.